que ele havia de tirar. Lá tudo. É, filho. Espera que tá acabando o tempo. Então tá bom. Jesus que te ama, trabalha mesmo e manda. Ah, não gosta não, hein? Ô, Luiz, eu não sei fazer essa daí. Fazer. Fala assim, ô, oh, tia, tô com saudade. Oi, filha, tô com saudade. Ô, oh, Jesus. Aqui o corredor, você passou, né? Ele viu. Que dia vai ser confirmado? Que dia vai lá? Ah, eu vou mandar. Eu tenho que mandar pra ele tem que me dar um endereço pra me mandar pra ele. Ele não manda. Ela me deu o endereço dele, assim, de e-mail, né? Mandei, não deu resposta. Eu acho que ela me deu errado. Uai, sai que foi. Ela deve ter me dado errado. Como é que é? Ela mandou uma vez aí, eu não sei se você recebeu, né? Uai, deve ter recebido. Ela deve ter me dado errado, entendeu? Aloísio, conversa, não sei o que lá. Aloísio, conversa, que ela me deu com isso. Tá no estado.